Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um vídeo no canal, mais um tema. Estamos juntos mais uma vez aqui. Quero agradecer a todas as pessoas que fazem desse canal esse grande sucesso. E vamos para mais uma tiragem. O tema de hoje é o Tudão do Ser Amado, pessoal. Você vai pensar na pessoa que você gosta e vamos ver qual é o Tudão do Ser Amado do dia de hoje. Opção 1, Nossa Senhora de Fátima. Opção 2, Santo Antônio, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção 4, Santo Expedito. Você vai fazer a sua escolha e vamos ver o Tudão do Ser Amado, tá bom, pessoal? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo as 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá, pessoal? Para quem escolheu a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima, vamos dar início à nossa tiragem. Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com a sua energia, adapte a sua situação. Assista outro montinho ou participe da promoção de Responda as 5 Perguntas. São 5 perguntas, a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Opção número 1, Nossa Senhora Aparecida. Desculpa, Nossa Senhora de Fátima. Vamos ver aqui o Tudão do Ser Amado. Pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você. Você só tem que mentalizar a pessoa e trazer a energia dela para cá, tá? Gratidão a todos vocês. Estou lendo os comentários aí, estou vendo que muitas pessoas estão sendo agraciadas aí, né? Satisfação total, pessoal. Fico muito feliz aí com a conquista de cada um de vocês. Tudão do Ser Amado. Pensa na pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. Vamos ver os pensamentos dessa pessoa em relação a você no dia de hoje. Os pensamentos. Sentimentos. E agora a atitude que essa pessoa vai fazer em relação a você. Lembrando que essa opção aqui é para quem já teve relacionamento com essa pessoa, hein, pessoal? Relacionamento sério. Pensamentos, sentimentos e atitude. O Tudão do Ser Amado. Para você que escolheu aqui a opção número 1, como essa pessoa pensa em você? Qual o pensamento dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa aqui, você realmente, vocês não estão juntos, dá para notar aqui de cara. E essa pessoa pensa muito nisso e pensa que precisa fazer uma mudança nessa situação, uma mudança brusca. Ou seja, essa pessoa pensa em fazer uma mudança nessa situação com rapidez. Essa pessoa aqui, ela vai usar a sabedoria, eu vejo que ela vai se mover com segurança para poder fazer isso, para poder realmente solucionar o problema que aconteceu com vocês. Ela já pensa em fazer isso. É uma pessoa que sabe que para poder consertar essa situação, ela vai ter que equilibrar as coisas e fazer escolhas. Essa pessoa já está certa disso e já está consciente que para resolver esse problema que aconteceu com você, ou para resolver a situação de vocês, ela necessita fazer uma escolha. E essa pessoa tem total pretensão de fazer essa escolha. Por quê? Porque essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem medo de te perder. E ela está tendo ideias novas para resolver essa questão. O que ela sente por você? Essa pessoa aqui, o sentimento que ela tem por você é um sentimento de transformação, é um sentimento de alegria, um sentimento de amor, um sentimento de uma união. Essa pessoa aqui, ela entende que ela tem que resolver esses problemas para poder ter você na vida dela. Essa pessoa aqui, ela quer ter sucesso com você, ela quer ter uma estabilidade, tá? Essa pessoa quer deixar florescer o que vocês sentem um pelo outro.
Essa pessoa é uma pessoa que eu vejo ela determinada. Ela está com determinação de tomar uma posição em relação a você. Ou seja, essa pessoa hoje ela vai agir com sabedoria pelo sentimento que ela tem por você, que é um sentimento de paixão, de desejo. Ela vai agir. Por quê? Porque essa pessoa ela acredita muito que você ainda está no caminho dela. E ela está tomando coragem para tomar uma forte decisão em relação a você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que tem saudade de você muito forte. Ela recorda da situação de vocês, do relacionamento de vocês. Por isso ela tem esse desejo dessa reconciliação na linha do coração. Essa pessoa aqui tem muito apego a você. Isso aqui é um fato. Essa pessoa aqui não consegue se desligar de você porque sua presença é muito forte ainda na vida dessa pessoa. Pelo menos a sua energia ainda está com ela. Quando eu pergunto o que essa pessoa vai fazer, como ela vai agir, aqui a carta 2 de ouro fala que ela vai vir com possibilidade para poder buscar o equilíbrio dessa situação. Ou seja, essa pessoa vai se permitir uma mudança para ter uma segunda chance com você. Essa pessoa aqui, ela quer um compromisso sério com você ainda. Para a maioria das situações, não é para todo mundo. Adapte a sua realidade, mas essa pessoa aqui ainda tem muito apego a você. E vejo esse apego fazendo essa pessoa ficar cada vez mais com vontade de te procurar, com vontade de agir com rapidez e fazer essa questão que ela tanto quer, que é se permitir ir atrás de você, se permitir trazer uma mudança para você para acabar assim com essa confusão que está. Essa pessoa tem muita paixão por você, tem muito desejo, tem muita vontade de estar com você novamente. Essa pessoa vibra uma energia de desejo muito forte ainda por você e vejo ela usando isso para seu próprio benefício, aonde ela vai sim colocar esses desejos que ela tem em primeiro lugar e vai tomar a atitude que você tanto está esperando, você que está vendo esse vídeo. Você quer muito tempo que essa pessoa tome essa atitude e ela sim vai fazer. Vai tomar uma atitude para poder resolver a situação. É uma pessoa hoje que vibra muita coragem para fazer isso, tem uma atração física por você muito forte e ela entende que o momento favorece a conquista amorosa em relação a você está. Essa pessoa hoje tem muita convicção que ainda vai fazer parte dos seus caminhos, da sua vida, porque ela acredita que assim também você quer. Adapte a sua situação. São várias energias. Por isso a importância de você fazer uma consulta particular com o WhatsApp que está na descrição do vídeo e também na tela do vídeo, tá bom? Viva Nossa Senhora de Fátima, coloque o seu nome para a corrente de oração. Coloque o seu nome aí, o nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus pedidos com fé, com amor, para que a Nossa Senhora de Fátima possa sim te ajudar também, porque eu creio, eu acredito. Tá bom? Lembrando a vocês que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, pessoal. Vamos para a opção número 2, a opção de Santo Antônio. O Tudão do Ser Amado, na opção 2 de Santo Antônio, para quem já teve também alguma coisa com essa pessoa. Mentaliza essa pessoa, por favor, pessoal. Traz a energia desse ser humano para cá e viva Santo Antônio. Opção 2, o Tudão do ser amado, da pessoa que você gosta. Pensamentos, sentimentos, atitudes. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Estão gostando do canal? Compartilha, deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva. Opção 2, Santo Antônio, pessoal. No Tudão do Ser Amado. Vamos ver aqui a opção 2. Quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa? Os pensamentos. Quais são os sentimentos agora? Sentimentos.
E agora a atitude, o que ela vai fazer em relação a você? Pensamentos, sentimentos, atitude, tudão do ser amado aqui para vocês que escolheram a opção 2 e já tiveram um relacionamento sério com essa pessoa. Pessoal, aqui os pensamentos dessa pessoa em relação a você. Essa pessoa hoje, quando pensa em você, ela pensa com desejo, ela pensa em se comunicar, ela pensa em ter uma comunicação com você, porque ela entende que tem que ter uma renovação da história de vocês. Essa pessoa pensa demais em você e ela acredita que já está chegando a hora de vocês sentarem para ter uma conversa. Até porque ela acredita que após essa conversa vocês terão sucesso e vocês vão conseguir sim resolver a situação de vocês, porque vocês, ao ponto de vista dessa pessoa, vocês combinam perfeitamente. E aqui essa pessoa acredita ainda na possibilidade ainda de ter uma oportunidade de crescimento ao seu lado. Na linha de pensamento, sai a carta do diabo. Essa carta ressignifica que essa pessoa ainda tem muito apego por você, te deseja bastante. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem uma paixão por você muito forte. Os pensamentos dela estão em você. Desejo sexual, vontade de te dar prazer, de ter prazer com você. Essa pessoa está muito ligada a você. Essa pessoa, quando pensa em você, você estimula vários sentimentos nela, tá? Vários desejos. Essa pessoa aqui entende que nesse exato momento, essa pessoa não sabe o que fazer. Não sabe que caminho seguir. Por quê? Porque essa pessoa tem sim que fazer escolhas para poder voltar para você. Essa pessoa, para muitos de vocês, pode até estar com alguém nesse exato momento. Só que essa pessoa não está feliz. Por isso que ela tem que fazer uma escolha para poder voltar para você. Porque você nessa história ganha. Essa pessoa aqui, para quem sabe que essa pessoa não é casada, não tem ninguém, ela tem outras opções além de você, mas ela vibra o pensamento em você, porque ela quer você. Na linha de sentimento, o que essa pessoa sente por você? Essa pessoa sente uma necessidade de uma mudança. Ela sente uma necessidade de trazer uma mudança para você, de trazer uma estabilidade, uma segurança afetiva. Por quê? Porque ela quer uma relação sólida com você novamente. Ela tem amor por você, ela quer cuidar de você, ela quer tomar conta de você novamente. Ela quer fazer essa parceria que vocês tinham. Essa pessoa entende que o momento é favorável. Nos sentimentos, ela entende que o momento é muito bom para vocês estarem juntos, para alcançar os objetivos. Por quê? Ela sente desejo por você, sente felicidade, sente amor, sente que é o momento de ter um compromisso com você novamente, de deixar fluir essa energia que vocês tinham. Essa pessoa, quando pensa em você, ainda ela pensa com encanto. Pensa com aquele desejo, com aquele desejo que aproximou vocês. Essa pessoa não perdeu isso ainda. Essa pessoa ainda tem essa essência. Por isso ela está muito ligada a você. Veja aqui que essa pessoa, quando eu pergunto aqui de que forma ela vai agir, movida pela paixão que ela sente por você, na carta 8 de Paus, fala de amor, fala da flechada do Cupido, ou seja, essa pessoa tem amor por você. E movido por esse amor, ela vai agir sim para trazer uma transformação nessa situação. Ela vai se movimentar. Muitos de vocês vão tomar até um susto. Do nada essa pessoa vai aparecer nos seus caminhos. Ela está pegando confiança para fazer isso e entrar sim, firme em qualquer disputa que tiver para fazer por você. Ela vai agir com sabedoria, ela não vai agir sem pensar, não. Ela está agindo porque ela tem certeza do que ela quer. Ela está se movendo assim porque hoje ela está segura, sabendo o que ela quer. E vejo que essa pessoa vai querer um recomeço com você. Ela vai trabalhar duro, vai se dedicar para poder reconquistar você. Porque ela entende que aqui existe amor ainda e ela acredita muito que você ainda a deseja ou está desejando ela ainda, entendeu? É o que Santo Antônio manda te dizer aqui na opção número 2. Forte essa tiragem, né? Número 2 foi bem forte.
Lembrando que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, faça uma consulta particular ou participe da promoção de Responda às 5 Perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom? As 5 perguntinhas são respondidas por um valor simbólico, tá? Em gravação de áudio, pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Coloque seu nome para a corrente de oração de Santo Antônio, para que Santo Antônio te abençoe. Traga para você tudo que é seu por merecimento. Viva Santo Antônio! Vamos para a opção número 3, Nossa Senhora Aparecida. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Mentaliza essa pessoa que você quer. Vamos ver o tudão do ser amado em relação a você. Você vai mentalizar a pessoa e vamos ver qual é o tudão dessa pessoa. Entendeu? Canal Enigma do Oriente. Desejo para vocês tudo de bom. Que o universo traga tudo de bom para vocês. Que Deus abençoe cada um. Que Nossa Senhora Aparecida abençoe cada um. Respondendo a pergunta de uma pessoa que colocou no comentário. Ah, Nossa Senhora Aparecida joga carta? Isso é ignorância sua. Ela está simbolizando aqui uma opção. Entendeu? Então, antes de escrever besteira, seja um pouquinho de inteligente, tenha inteligência e um pouquinho de respeito, tá bom? Vamos para a opção 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa. O tudão do ser amado, alguém que você gosta, alguém que você está afim, alguém que você já deu uma ficada, nada sério, né? Vamos ver o tudão dessa pessoa em relação a você aí. Mentaliza essa pessoa, por favor. Viva Nossa Senhora Aparecida. O tudão dessa pessoa. Pensamentos. Sentimentos. E atitude. O que essa pessoa vai fazer? Vou botar atitude aqui. Pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa. Em relação a você. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 3, Nossa Senhora Aparecida. Essa pessoa aqui é uma pessoa que, quando ela pensa em você, os pensamentos dela é um pensamento de apego já. Essa pessoa já tem apego a você. Essa pessoa, ela quer aproveitar essa oportunidade com vocês. Você representa para essa pessoa uma nova oportunidade, você representa novidade. E essa pessoa pensa nisso constantemente, tá? Essa pessoa pensa, sim, em pegar essa oportunidade. Essa pessoa quer agir com rapidez, ela quer deixar fluir isso que está acontecendo entre vocês. Você representa para essa pessoa o novo amor. Você tem uma energia muito positiva e essa pessoa vai, sim, permitir ter esse sucesso com você. Até porque ela já planeja isso, já está na mente dela. Ela planeja, ela sempre planejou ter alguém na vida dela, alguém que ela gostasse. E você chegou do nada, sim, tá? E você demonstrou as suas qualidades e essa pessoa gosta muito das suas qualidades. Pensa demais em você, já tem toda uma sintonia, já tem todo um apego, como eu acabei de falar. E veja essa pessoa se permitindo realmente que essa situação se desenvolva com mais rapidez, tá? Essa pessoa não vai perder essa oportunidade, dessa direção que a espiritualidade está trazendo para ela. Aqui, essa amizade vai ir para um outro patamar, sim. Aqui vocês vão, sim, tá? Ingressar numa relação aí. Aqui está muito forte essa energia para que vocês possam, sim, ter uma relação com essa pessoinha que você trouxe para cá. Quando eu pergunto de sentimentos que essa pessoa sente para você, de novo sai a carta do apego também. Só que agora é um apego com tesão, com desejo, com querer estar juntos, com ciúmes. Essa pessoa já tem todos esses sintomas em relação a você. Essa pessoa aqui eu vejo que ela vai querer conversar com você, ela vai realmente aproveitar essa oportunidade de ter esse grande crescimento ao seu lado. Se a pessoa está agindo com total sabedoria, vai se comunicar com você, para quem não está se falando direito. Vai se reaproximar, vai te procurar, te vigia. Vocês vão ter uma conversa muito esclarecedora que vai, depois dessa conversa, as coisas vão andar ainda mais.
essa pessoa tem medo de te perder também, tá, pessoal? E ela vai sim se jogar nesse relacionamento que os orixás, os guias, Deus está trazendo nos seus caminhos, trazendo o caminho dela também. Quando eu pergunto como ela vai agir, Cavaleiro de Copas, ela vai ofertar o amor dela para você. Ela vai demonstrar sentimento, vai te trazer uma notícia importante. Essa pessoa adora o seu poder de sedução. Vocês viverão momentos muito, mas muito apaixonados, porque essa pessoa, ela vai agir para que isso possa ser concretizado com mais rapidez possível. Essa pessoa te acha uma pessoa muito sedutora. Gosta da sua amizade, do seu carinho, da sua atenção. Você veio para renovar a vida dessa pessoa e ela sim tem total clareza, ela tem total certeza disso que eu estou te falando. Ela sabe a sua importância na vida dela. Virá uma conversa entre vocês que vai trazer uma harmonia. Essa pessoa vai se jogar nos seus caminhos, vai deixar fluir essa energia do amor maravilhosa que está aqui. Tudão do Ser Amado, para você que escolheu a opção 3 da Nossa Senhora Aparecida. Muito forte essa tiragem aqui. Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho ou coloque o seu nome na corrente de oração aí, tá? Nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus pedidos. Se você veio até aqui, não foi por acaso. A espiritualidade tem sim um recado para você. Então aproveite, tá bom? E agora a opção 4, Santo Expedito, pessoal. Vamos ver com o Santo Expedito aqui, o Tudão do Ser Amado. Lembrando que a opção 4 também são para pessoas que nunca tiveram nada sério. É alguém que você está conhecendo, um novo amor, alguém que você já conhece, alguém que você já deu uma ficadinha, nada sério. Traz energia dessa pessoa para cá, no Tudão do Ser Amado aqui, ó, do canal Enigma do Oriente. Salve Santo Expedito! Desde já agradeço a todos vocês por estarem aqui mais uma vez, hein, pessoal? Mentaliza essa pessoa. Traz essa pessoa pra cá. Viva Santo Expedito! O canal é o Enigma do Oriente. E eu sou o Igor Silva. Viva Santo Expedito! Vamos ver o Tudão do Ser Amado aqui com Santo Expedito? Pensamentos dessa pessoa em relação a você. Sentimentos. E atitude. Qual será a atitude dessa pessoa em relação a você aqui? Pensamentos, sentimentos e atitude. Pessoal, quando eu pergunto quais são os sentimentos dessa pessoa por você, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela está realmente querendo ter clareza na vida dela. Ela já pensa em fazer uma escolha. Essa pessoa sabe que tem que tomar uma decisão. Quando ela pensa em você, ela pensa com uma energia de que precisa agir. Ela sabe que o momento é para agir. E ela sabe que ela não pode demorar muito, senão ela vai te perder. Ela tem sentimento por você, ela já pensa nisso, tá? Ela é uma pessoa muito sábia, muito inteligente. É uma pessoa que ela tem sentimento por você, mas é como se ela tivesse que se desligar de uma situação ou escolher uma situação para poder estar com você. Vejo que assim ela vai fazer. Por que que eu falo isso? Quando eu pergunto dos sentimentos dela, essa pessoa aparece aqui trazendo para você uma notícia inesperada, aonde vai favorecer você, vai trazer uma reviravolta na situação de vocês. Para quem não está junto, vocês vão ficar juntos. Simples assim. Aqui essa carta, Cavaleiro de Ouros, fala que ela vai trazer para você uma estabilidade, que ela vai trazer para você uma demonstração de paixão, de carinho. Ela vai trazer para você um relacionamento. Mas para muitos aqui, essa pessoa realmente tem que separar de alguém ou tem que esquecer o passado, adapte sua situação. Mas isso ela fará, por quê? Na carta Rei de Ouros fala que vai vir uma estabilidade muito boa para vocês
e que vocês vão ter uma harmonia como casal. Virão bons momentos, ou seja, essa pessoa aqui vai ficar solteira para você. Vocês vão ter um relacionamento, sim. Vocês vão ter um envolvimento maior, porque essa pessoa aqui vai fazer a escolha por você. Se ela não tem ninguém, ela acabou de sair de uma relação aonde a mente dela está muito tumultuada, mas ela sim vai se permitir se envolver com você, tá bom? Quando eu pergunto na linha de ação o que ela vai fazer, sai para mim aqui que essa pessoa, movida pelo que ela sente por você, ela vai agir porque tem muito desejo de estar com você, vai agir com rapidez, com confiança e vai transformar a história de vocês aí. Ela já está trabalhando para isso, ela vai se dedicar mais ainda. E na carta 5 de espadas, ela vai agir porque tem medo de te perder, por isso que ela vai escolher uma direção a seguir e vai ter êxito. Não é nessa direção que ela vai querer seguir. E essa direção representa você que está vendo esse vídeo. Então, portanto, agradeça a Santo Expedito. Traga a sua energia para cá. Coloque o seu nome na corrente de oração para que Santo Expedito possa te abençoar, que ele possa trazer tudo que é seu por direito, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Lembrando para vocês participarem da promoção, o WhatsApp está na tela do vídeo. São 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom? Resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Gratidão, pessoal! Enigma do Oriente.